Bem-vindos de volta ao Visual na TV e agora é hora de estreia, tá na moda. Se você fica em dúvida na hora de escolher aquela peça de roupa quando vai na loja, sabe que tá na moda, mas não sabe como compor a peça, ou pensa, ah, só vou usar agora, depois eu não vou saber mais como usar, a gente estreia com Neuza Previati, tá na moda. Neuza, é com você. Olá, Fran. Eu estou aqui para um novo quadro Tá na Moda, para auxiliar você, espectador, a compor alguns looks, dar algumas dicas de moda. E assim, eu tenho certeza que com estas dicas nós vamos conseguir montar muitos looks, ter muitas ideias, uma peça que você tem no seu guarda-roupa. Então assim, vou estar aqui para realmente auxiliar você e mostrar que a moda é um universo maravilhoso, é realmente gostoso você brincar com as peças, brincar com as roupas e saber que depois você vai sair com um look todo especial e realmente estando na moda. Você pode criar, você pode brincar e estar na moda realmente. Já vou mostrar o primeiro look de como a gente pode compor as peças. Pode vir, Vitória? Hoje aqui o que nós vamos mostrar é uma peça única, que é um macacão. Tá? E esse macacão, que ele é um macacão todo sofisticado, com renda, com detalhes, nós colocamos com essa jaqueta jeans que você vai poder usar no dia a dia, usar para um jantar, usar para ir numa pizzaria, e você vai estar com um look totalmente moderno. É, a jaqueta, que é uma peça que você deve ter sempre no seu guarda-roupa, é uma peça que você pode compor de várias formas. Você pode usar numa roupa bem esportiva, você pode usar numa roupa no dia a dia, você pode usar num jantar, para ir para uma pizzaria, para ir para um restaurante. E aqui nós estamos mostrando esta peça, né, que é o macacão, com a jaqueta, que é um look mais dia, que é um look mais para ir para um jantar, é uma peça mais um sofisticado moderno. E o que que a gente usou? Os detalhes, né? Um cinto de couro, com um detalhezinho na amarração dele. Aqui nós usamos um brinco, que ele é um brinco um pouco mais sofisticado, mas ele pode ser usado também com uma peça jeans em cima do macacão. Sempre procurar usar um salto alto, lógico, se você tem uma estatura, né, mais pequena, você vai usar um salto que vai te ajudar a alongar, mas a peça em si, ela realmente alonga a modelo. Então você pode arriscar, você que tem a estatura mais baixa, pode arriscar realmente no macacão, que é uma peça que, além de deixar a mulher extremamente feminina, ela alonga, e você pode brincar com as peças em cima também. Agora nós vamos mostrar a outra versão, né, com a mesma peça, que é o macacão, que hoje é a peça que nós estamos usando aqui para mostrar as várias formas que você pode usar a mesma roupa. Então aqui o macacão, como eu mostrei para vocês, de uma forma mais casual, e aqui nós vamos mostrar uma forma mais sofisticada. Então você que não gosta de usar um vestido numa festa, tem uma certa resistência aos vestidos, o macacão é uma peça que você vai estar chiquérrima, super elegante, você pode ir num casamento, num 15 anos, porque aqui o tecido dele já é um tecido mais nobre, é o crepe, aqui as rendas, a renda, né, que nós temos na peça, e os acessórios. Então o acessório também é uma peça que vai diversificar o mesmo look. O brinco que nós estamos colocamos aqui para compor o look é o mesmo brinco que nós usamos na versão mais casual. Então, como é um brinco de pedras pretas, que ele vai dar um destaque tanto no estilo mais sofisticado como no esportivo, a gente utilizou o mesmo acessório. Mas assim vocês conseguem visualizar bem que realmente uma carteira, um cinto bacana, um brinco, ele faz toda a diferença numa peça. Ele tem a renda frontal e tem a renda nas costas, que também deixa ele mais feminino, ele deixa mais charmoso. Os detalhes, né, da peça também é uma coisa que acaba deixando muito mais feminina a peça. Essas foram as dicas de hoje, espero que você tenha gostado e até uma próxima! Quero agradecer mais uma vez a participação da Neuza e também da nossa modelo Vitória.
história e ficam as dicas para você que fica sempre na dúvida. No próximo programa, elas vão desvendar um pouquinho mais sobre a saia midi. Você, baixinha, sempre ficou na dúvida, será que eu posso usar esse tipo de saia? Será que fica bom realmente? Como compor, então, no meu dia a dia e num evento mais social? Tem como mudar o look, assim, fui trabalhar com ele, agora quero sair à noite com a mesma saia. Tem como dar uma incrementada? De que maneira? É o Tá na Moda da próxima semana. Gente, não sai daí que no próximo bloco tem Fernando Santos falando sobre o judô, essa técnica aí que vem de anos, descoberta no Japão. Já eu te conto um pouquinho mais da história no próximo bloco. Não sai daí!